tarde, boa noite, boa madrugada, meus irmãos e minhas irmãs. Bora pro vídeo, pessoal. Pessoal, nosso canal é um canal de informação e entretenimento no mundo das duas rodas motorizadas. Eu recebi um comentário aqui dentro do nosso canal, do nosso irmão Josué Soares. Ele falou assim: Sérgio, gosto muito do canal, acompanho, gosto muito do conteúdo e gostaria que você tirasse para mim uma dúvida, que na realidade são duas. Veja bem, primeiro, pedir para você, meu irmão, que de repente ainda não é inscrito, é um prazer, uma honra ter você que está me assistindo, seja o Josué ou não, inscreva no nosso canal, é um prazer, uma honra. O que ele fala? Que está com a Urban dele há 15 dias apenas, e quando ele passa no calçamento, ela faz um barulho muito grande, e ele está preocupado que possa ser algum problema na caixa de direção. Então, pessoal, eu vou fazer exatamente isso aí. Eu vou tirar essa dúvida tanto na parte prática quanto na parte teórica. Inclusive, tem um amigo meu que tem uma Urban que ele me deu a oportunidade de fazer uma entrevista com ele. E eu vou colocar só um trecho onde eu pergunto para ele se ela porventura está dando aí, no caso, final de curso. E depois do final de curso ele vai responder se está dando ou não, vocês vão ver. E eu vou mostrar aqui, como eu falei, na parte prática e teórica, para que não haja dúvida. De repente, para vocês, irmãos e irmãs que adquiriram uma Urban ou têm intenção de adquirir, para tirar qualquer dúvida. Esse nosso canal é exatamente para isso, pessoal, para a gente poder tirar dúvidas. No caso, eu tenho duas motos aqui que eu vou mostrar exatamente uma questão e outra, para que você fique tranquilo em relação a essa questão e, ao mesmo tempo, não só tranquilo, mas também atento e, se de repente precisar resolver, correr atrás. Então, fica antenado, fica ligado. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, meus irmãos e minhas irmãs. Pessoal, estou aqui com o Caio, proprietário de uma Urban, e ninguém melhor para poder falar da Urban do que o proprietário da moto. Aquele que foi na concessionária, pegou o seu dinheiro, comprou, pagou, e o Caio está fazendo uma gentileza com o nosso canal para poder falar as impressões que ele está tendo com a Urban no dia a dia. Vou fazer várias perguntas para ele, que é muito importante que vocês também tenham conhecimento, porque ele, no caso aqui, vai falar exatamente o que está sendo Urban com ele dia a dia. Caio, primeiro te parabenizar pela compra, né? Obrigado. E final de curso, porque infelizmente as scooters, elas têm uma forma muito grande devido ao asfalto que nós temos no Brasil. Você, porventura, já apresentou com você algum final de curso aqui na roda dianteira? Já sim. Suspensão dianteira? Já sim. Principalmente andando engarrafado, quando eu freio forte em alguma trepidação, eu dou um finalzinho de curso. Perfeito. Mas eu acredito que, como você falou, seja uma coisa normal. Vocês viram aí? Esse amigo meu que tem a Urban, a dele está dando final de curso. Vamos falar um pouquinho sobre a questão de final de curso? Eu tenho a NMAX e tenho aqui também a FZ15. Então, e vou também tirar a dúvida sobre a questão de coluna, de caixa de direção de quem de repente está preocupado, que eu já tenho ouvido relatos nesse sentido. Mas antes, pessoal, vamos agradecer a Deus por nós estarmos presentes, reunidos nesse vídeo. Espere e peça a Deus que estejam todos com muita saúde, desejo paz para o mundo inteiro e peço para você que ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva no canal, é gratuito, sempre trazendo aqui 5 ou 7 vídeos por semana, fazendo um laboratório das motos que Deus me dá a oportunidade de comprar e de fazer uso diário. Pessoal, pega a visão. Não tem motivo, não tem razão para você que de repente tem uma Urban, ela está dando final de curso na roda dianteira. Provavelmente vocês estão andando em locais que o asfalto do Brasil não é bom. Não estou aqui passando a mão na cabeça de Chinerai. Vê se me entenda, o pessoal lá nem sabe quem eu sou. Meus únicos patrocinadores dentro do nosso canal é Cristo e você que assiste os nossos vídeos, inscritos ou não. Então vamos lá, por que eu estou falando isso? Praticamente muita boa parte das scooters dão final de curso de 160 cilindradas para baixo. Eu particularmente não tenho final de curso e vou explicar o que você pode fazer. E olha aqui, a suspensão da Urban, ela tem que ser melhor que a NMAX. Aí sim, tem que fazer uma comparação direta com a Honda DV. A Honda DV dá final de curso? Eu já andei na Honda DV, mas não sei se ela dá final de curso. Por que geralmente elas dão final de curso? Primeiro, porque o asfalto é péssimo. Segundo, olha só, olha o curso de suspensão dianteira dessas scooters nossas. Olha aqui. Olha, eu vou te mostrar aqui. Pega a visão aqui, pessoal. Pega a visão.
Pega a visão. Olha aqui. Olha aí. Olha o tamanho do curso. Olha só. Roda aro 17. Né? NMAX aro 13. Eu não sei se a urba é 13 ou 14. Não sei, não posso afirmar nesse momento de cabeça aqui. Deu um lapso aqui na minha cabeça. Muito bem. Então, o final de curso, o que você pode fazer? Você pode pegar, certificar para ver qual a quantidade de óleo que vem aí, mas tudo dentro da concessionária. Não faça nada fora da concessionária para você não incorrer no risco de perder a sua garantia. Certifique o óleo e vê se eles dão a permissão lá dentro da concessionária para colocar o óleo Motul, que é um óleo muito melhor, que ajuda muito a não dar o final de curso. E se você não quiser ter o final de curso, é sempre andar mais devagar nesse asfalto, que é horrível aqui no Brasil, que infelizmente é ruim. Scooter foi feita mais exatamente para asfaltos de boa qualidade, embora quando a Honda criou a Honda ADV, foi exatamente para andar nesse tipo de piso ruim. Então a Urban tem uma suspensão que se assemelha demais à Honda ADV, ela tinha que ter uma suspensão melhor, né? Tem que puxar a orelha aí do pessoal no caso aí, entendeu? Muito bem, vamos tirar a dúvida agora sobre a questão de calo na coluna de direção, na caixa. Veja bem, é quase que improvável que uma Urban hoje tenha esse problema, porque é zero. O que provavelmente deva estar acontecendo esse barulho? Na parte que faz um barulhão, você fica pensando que de repente pode ser na coluna, na caixa de direção. Tá certo de pensar. Essas motos, elas vêm montadas da China para o Brasil dentro de navio, dentro de container. Sabe-se lá se os caras apertou essa moto direito, chega aqui no Brasil quando vão entregar, será que certificaram? Vão ter que tirar carenagem, um monte de coisa. Se a sua está fazendo barulho, a primeira coisa que eu te aconselho, vai dentro da concessionária e não aceita. Fala, a minha está fazendo barulho, eu quero que tire o barulho. De repente é reaperto. Aí tudo bem. Você fala assim, poxa Sérgio, como é que eu faço para saber se de repente a minha Urban ou a minha Scooter de uma forma geral está com problema de calo na coluna, no caso aqui, na caixa de direção dela. Pessoal, pega a visão aqui. Você põe ela no tripé. Do jeito que está essa NMAX minha aqui. Vocês estão vendo que a roda traseira ela está no ar? Pede para alguém sentar na traseira, lá na garupa. E a roda dianteira ficar suspensa no ar. A hora que a roda dianteira estiver suspensa no ar, você vem aqui no guidão, perfeito? E você coloca ele no centro e vira ele devagarzinho para a direita e vira devagarzinho para a esquerda. Se você perceber que tem algum barulhinho, tipo assim, sabe aquele? Tá tudo errado já. A moto novinha? Ah, não pode acontecer. Eu vou te contar uma coisa, eu estou curioso para saber. E se de repente você coloca o guidão para um lado e ele sozinho vira centralizando ou vira para o lado, qualquer movimento que ele faça está errado. Vá à concessionária e reclame em relação a isso. Não aceite, a moto é zero, ela tem 1 ano de garantia, então eles vão, obviamente, ter que organizar isso aí. Bem, pessoal, eu espero ter tirado alguma dúvida. Qualquer dúvida que tenha, o canal é nosso, é justamente para poder perguntar mesmo o que eu puder estar ajudando. Inclusive até falar, pessoal, precisava e precisa vocês criar uma comunidade Urban no Brasil. Se você está no vídeo até agora, se você achar que eu devo criar essa comunidade Urban aqui no Brasil, me fala que eu crio. Aí nós vamos criar um grupo de WhatsApp a nível nacional e vamos ter a voz aqui não só do nosso canal, e eu ligo mesmo e vou reivindicar pelo grupo Urban do Brasil. Então, se você de repente comprar essa ideia, se você achar que deve fazer, deixe nos comentários aí que dependendo de quantas pessoas de repente falar, eu vou colocar um WhatsApp e vou criar o grupo Urban do Brasil. Se você de repente quer criar, crie. É importante, que é isso aí que vai dar voz, vai dar força à sua motocicleta. Eu quase comprei uma, não deu certo, infelizmente. Pessoal, então, bora acelerar até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau. Agradecer a cada um de vocês que estão no vídeo. Bora acelerar, pessoal. Fiquem com Deus. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.